Fala aí, galera. Bem-vindos ao podcast News Inside. Essa aqui é a nossa edição de número 104. Nessa edição do nosso podcast News Inside, vamos falar aí sobre o Steam Living Room, né? Os anúncios que foram feitos aí pelo Steam, né? Não só do Steam OS, né? Mas da Steam Machines também, que foi confirmado, já tinha sido meio falado antes. E sobre o Steam Controller também, né? O joystick aí que eles criaram. Vamos falar sobre esses três novos produtos aí, né, da empresa do Steam, e debater um pouquinho sobre eles. Estamos aqui essa semana com o Sr. Darkus novamente. Fale oi, Sr. Darkus. Olá, meu povo. Esse manto da AMD parece que vai pavimentar a Nvidia e os games. Olha só. Fale oi também, Sr. Dante Borges, que está aqui conosco. Fala aí, galera, News Inside. Eu quero saber quem do News Inside vai ser um dos 300. Olha só. Cara, essa aqui, se bobear, é a primeira edição que ninguém, nenhum do News Inside tá participando. Tirando eu, claro que participo todas. A gente vai, tipo, os novos, né? Fiado. Tipo, né? Tá, o Flip não tá aí. Principalmente o Maroja, né? O Maroja tá sempre em todos, não tá aí dessa vez. Mas beleza, vamos lá então. Olá. Começar, como sempre, lendo os nossos e-mails. E-mails dessa semana. Temos um e-mail aqui do senhor Fernando Yonashiro. O assunto é Nintendo 2DS e PS Vita TV. Fala, Tio Solid, galera do News Inside. Estou mandando esse e-mail, pois ouvi os últimos dois pods e talvez haja outros motivos por trás desses últimos lançamentos da Nintendo e da Sony. Eu recentemente vi em um site americano um review do 2DS e, pelo que falaram, ele não dobra mais, justamente para ser um portátil voltado para o público infantil, pois eliminando a dobradiça evita que o DS seja dividido ao meio se uma criança tentar dobrar ele para o lado errado. Mesmo com as duas telas expostas, ainda se torna um aparelho mais robusto por ser um único volume. Quem sabe quando meu sobrinho ficar mais grandinho eu pense em dar um 2DS para ele. É, isso realmente é uma vantagem, né? Tirando, claro, que foi meio uma deixa também pra eles montarem um LCD só, né, como já foi falado. Isso é indiscutível realmente que vai ser bem mais resistente que qualquer outro, né? Qualquer outro portátil que eles lançaram antes já. Provavelmente porque eles devem ter tido problema de experiência com isso, né? Muita gente devia estar mandando portátil pra Nintendo pra arrumar, né, talvez. Aí os caras, pô, vamos eventualmente lançar uma versão que não quebra, né? Tipo, não dá pra dobrar. Quando tinha gente também que ficava fechando muito, ele causava um defeito na lateral da tela. É, tipo, de forçar mesmo, o próprio cabo que vai dentro da tela, né, pode rachar e tal. Mas é uma boa. Aí ele fala lá também, quanto ao PS Vita Slim, eu gostei do visual novo. Achei a tela LCD não será um grande problema. Ainda estou pensando em comprar um, mas estou esperando sair mais jogos legais pra ver se vale mesmo a pena. Nossa, então você vai esperar bastante aí. Não, acho que ele já tem um bocado de jogo bom, velho. Pelo menos aí vale. 2, 3 anos, cara. Você vai ter que esperar. Eu acho que ele já vale, cara. É muito lindo. O Ed mostrou até pra mim 53 jogos e, mano, pra mim eu achava que não passava do 10, cara. Ah, mas ele deu um monte de jogo de PSP e de Play, com certeza, né? Não, ele passou pra mim só da PSN e do Vita mesmo, eu desacreditei. Tudo bem que tinha lá outro que... Aí ele fala aqui, ó, enquanto o PS Vita TV, acredito que a Sony tenha feito isso não somente para tentar popularizar mais a plataforma, mas também para preencher o buraco que ficou quando pararam de fabricar o Play 2, que era um videogame de muito baixo custo, que era para mercados emergentes ou mesmo para gamers hardcore, além de concorrer com a Apple, né, com o Apple TV e o famigerado Ouya. Isso é verdade, cara, eu não tinha pensado por esse lado também, porque considerando que os caras não tem mais videogame barato, né? Agora vai ser o PSP, né, mas só porque também tá antigo, não é porque... Se for por videogame antigo, tio, barato é... É mais porque é um console mais antigo, né? É, pois barato é. Barato não faz videogame barato.
barato. Nem... É, mas o Play 3 até um certo ponto foi... O Play 2, na verdade, foi bem barato até, né? Depois de uma época, né? Mesmo ele já sendo bem antigo, ele tava vendendo bem, né? O PSP que agora vai entrar meio que nessa, apesar que, nessa marca aí, né? Apesar que vi de Brasil, né? Nada, nada é barato pra gente. Teve luzinha, foi pra 2000 pontos. Nossa. Pois é. Olha lá, vocês viram os anúncios da Valve sobre o SteamOS e o Steam Machines por si vivo. É até falar agora, cara. É a mãe de Nai, filho da mãe de Nai. Medo. Será que a Valve, vai encarar uma briga com o Sony com o Play 4? Tenho, tô doido, mas vai dar. Aí ele falou assim, olha lá, PS, o Stanger Edge substituiu bem o Limp, pra ele também deu uma bosta. Aí, o cara não tá aqui pra se defender, se ferrou, ele ia participar hoje, mas sumiu. Entrei então, no fórum pra você ver. Tá lá regiando com a galera, né? Caramba. Enfim, e-mail do senhor Javix09. Javi Lacombe, imagino. É, sim, é o assunto. Olá, galera do NI. Faz muito tempo que não mando e-mail. Fui ouvir uns pods de gordo e traí vocês. Porém, percebi que o melhor podcast foi sempre aquele homebrew do News Inside. Então agora estou de volta e não paro mais. Agora eu vou dar uma sugestão de pod. SteamOS e Half-Life 3. Ah, mais olha só. Mais um com bola de cristal. Bom, e por fim, gostaria de saber o que aconteceu com o feed do iTunes e feed burner, que não passa do pod 90. Como mudei de PC e formato recentemente, eu gostaria de baixá-los para ouvir novamente. Até porque alguns pods eu já ouvi pelo menos umas 100 vezes. Cara, o feed que eu saiba tá normal. Não é possível que ninguém avisou que o feed tava com problema, tipo, desde 90, né? Não, Eu acho que você quebrou aí, cara. Não, tá aqui, olha lá, o podcast 103 Vita TV. Tá normal aqui, ô Ravi. Você deve ter um problema na URL que você tá assinando, cara. O feed tá normal aqui, eu tô olhando. Ou às vezes é frescura do... Que, né, do teve, já peguei muitas vezes frescura de iTunes, cara. Simplesmente não baixava, não vinha. E aí tinha que... E ficou, né? Aí tinha que esperar a hora que a Apple solta. É, que zoado. Mas tá normal que sim, cara. Tá atualizando o iTunes, tá tudo ok. O feed, pelo menos da URL do feed burner, tá normal. Bom, claro, ótimo podcast, vinheta melhor não poderia existir. Google News Inside. Bom, valeu, falou. E sim, sou o Ravi Lacombe. Tá certo, Ravi Lacombe. Vamos lá, mais um e-mail. E-mail do senhor David Silva, Vita TV, e o futuro do Vita é o e-mail. E aí, galera, Dani, sou eu de novo no pod, estou mandando esse e-mail para dar a minha opinião sobre o Vita TV. E também falar sobre o futuro do Vita. Na minha opinião, o Vita TV foi uma jogada de mestre da Sony. Tanto que as pré-vendas japonesas já estão esgotadas, o que não aconteceu com o próprio Vita. Pois já que ele não compete mais com smartphones e tablets, que já é muito difícil de competir hoje em dia. O mercado passa a ser dos consoles de mesa, mas não especificamente de consoles como Play 4 ou Xbox One, mas sim o mercado de consoles mais baratos como o Ouya. Até aí tudo bem, mas vale ressaltar que o Vita TV tem várias funções que despertam mais interesse nele do que num console, como por exemplo streaming de jogos de Play 3 e Play 4, conta da PSN e PSN Plus compartilhada, jogos de Play 1, de PSP, minis e jogos do próprio Vita, compatibilidade com o DualShock 3 e 4 e muitas outras vantagens. Jogos dependentes. É verdade. Pro tio que adorou o Gravity Rush, a Sony já anunciou o Gravity Rush 2 e já tem até trailer, além de muitos jogos de nome exclusivos para o Vita, como Yakuza, Dynasty Warriors, God Eater, Tearaway, Gundam Breaker, Hotline Miami 2, entre outros. É, Hotline Miami 2 eu já sabia que ia sair também, porque eu vi os caras no Twitter falando. Caraca, Yakuza... Mas com certeza vai ficar no PC. Yakuza pro Vita, nossa, vou me endividar agora, cara. Nossa. É, então, tem que ver o que vai sair, cara. Porque, tipo, meu, até eu até comentei com o pessoal no Twitter, eu comprei o Killzone pro Vita. É, meu, é assim, por um jogo de Vita, de portátil, é animal os gráficos. E, meu, até dropa FPS o jogo em algumas partes, quando tem umas explosões, umas tretas e tal, que é um negócio que, meu, é inacreditável pra um portátil, né? Nunca os caras iam fazer isso e tal, mas é uma classe de grana bem foda, só que é aquele esquema, né, meu? Não tem mouse pra jogar. Então você passa mais raiva jogando, não adianta, cara. Eu não sei onde eu tava comprar esse jogo sabendo que era FPS. Por algum momento eu esqueci que era FPS e comprei o jogo. E o jogo é bom, cara, só que você pasta pra jogar, infelizmente. Mas não tem como usar o próprio movimento do console pra mirar, não? Na verdade tem como você usar a tela de toque atrás pra mirar. Eu não tentei fazer isso ainda pra ver se melhora, mas não, tem. Não a tela toque, mas mexer a mão inteira. Não, normalmente... Mexer o console, usar o giroscópio. Eu acho que tenha também, mas
eu, pelo menos os jogos que eu joguei que tinha isso era uma merda, cara. Não fica muito bom, não. Eu imagino que mirar pelo touchpad atrás deve ser bem mais fácil. Jogar no busão, então. Ah, busão é foda, velho. Ah, tem que testar. Eu não testei, vou ser sincero que eu não testei. Tá no busão aqui, dentro do ladrão, que eu não saco nem o celular, velho. O celular, eu fico com a mão escura. Ah, tô aqui em Diadema, cara, então tá seguro. Tá certo, vamos lá, mais um e-mail aqui, Ricardo Ascioli mandando e-mail pra gente, o simpático da foto do Google Plus aqui. O carteiro. O assunto é Pod Vita TV e Vita Slim. Olá, galera, Dani, desculpe-me não enviar e-mail no último pod. Sobre o Vita TV, eu achava que tinha jogos de Play 3 na biblioteca dele. É certeza que não tem? Ué, tem via streaming, né? Tipo, da mesma forma que o Vita não tem jogo de Play 3, a não ser os ports, né? É. Mas ele fala lá: se tiver, é um bom motivo para que eu compre um quando sair na Europa. Ah, cara, então se você tem um Play 3 para fazer streaming, você tem. É, aí, né? Play 3, é. Mas se você vai jogar em casa, dá no mesmo. É, então, aí é aquilo que o Mara já falou, né? Você pode jogar, sei lá, em TVs diferentes, tal, não seria essa a vantagem e tal. Exato. E aí ele fala aqui, ó, sobre o Edge, ele dá um bom substituto do Daolio. E Edge, não precisa ficar dizendo, não, isso é minha opinião. Ninguém vai te contrariar porque você tem o Van Hammer. Recentemente, não, realmente, quem nunca levou o Godzilla do Edge ainda não é da família Lee. Eu lembro que eu postei um tópico de gambiarras pra fazer com o PSP. Por exemplo, colocar a imagem de alvo na tela e fazer um tiro ao alvo com cotonete. Ou usar o PSP Go como uma carteira. Eu pedi pro Ed colocar na área de tutoriais e ele colocou na área de off-topic. Seria uma boa ideia de pod. Godzilla do Ed. Com algumas pessoas do fórum contando as histórias. E a respeito do pod 100... Naquelas estatísticas do Limp, ele contou o pod dissidente e o próximo que nunca saiu. Então, não sei se ele contou, cara. Tem que ver com ele. Ele também não tá aqui pra falar, não sei também. Por fim, sobre o Vita Slim, achei um design bem bonito. Principalmente esse esquema de duas cores. Achei bem estiloso. A tela mesmo mata, mas se viesse com uma memória interna de 16, por que não? Tenho meu Go aqui com nada mais nada menos que 20 GB e dá pra aumentar até pra 32. Incontáveis ROMs de GBA cabem dentro. Isso é verdade, cara. Nesse quesito ele tem essa vantagem. Apesar que você pode pôr o cartão também no PSP, né? Não muda muita coisa. E o cartão é mais barato, né? O do Go é diferente. Eu não sei, vocês chegaram a ver um esqueminha, estão vendendo aqui na Santa Efigênia agora, de um adaptador de dois SD card no formato de... Ah, não, eu vendo isso na loja do News Inside. Ele é o memory stick. É o memory stick que você pode pôr dois micro SD. Caraca, né? Cara, eu vi isso na mão de um cara lá do trabalho. Minha cabeça explodiu, cara. Pois é. Cara, o negócio que mais explode cabeça, que é um negócio que até hoje eu não achei pra comprar. Eu vi na internet, mas eu não achei pra vender nunca mais. Eu vi um dia assim e acabei não comprando e nunca mais vi. É um esqueminha de plástico, assim, que é um MD de plástico, tal, ele não é um disco mesmo, um MD, que ele tem três slots pra você pôr memory card encaixado nele, aí você guarda dentro do drive de um MD. Nossa. Ah, os três cartões, ó. Ah, olha que... Eu vi isso uma vez, muito legal. Eu nunca vi pra comprar, cara, eu vi, tipo, os caras do T-Shooter anunciando isso, e depois eu nunca mais vi pra comprar, sabe, tipo, não vi mais, só nunca serve, mais falo. Só serve pra ir... Isso mesmo? Pois é, ninguém foi o MD ali. É. Então, meu. E é um esquema, você carrega todos os seus memory cards ali e é um negócio que tá sempre junto, né? Caraca, vou caçar essa. Você não tem problema. Legal. Aí ele finaliza aquela e foi isso aí. Continuem com o último pod e se quiserem que eu participe de novo do pod, só chamar. Mais um e-mail aqui do senhor Lucas Nóbrega Freitas. O assunto é Blisto. Fala, pessoal do NI, gostaria de saber se você sabe qual é o paradeiro do Blisto. Aquele personagem do seriado Lucas Silva e Silva. Realmente tem um jogo dele? Cara, não sei. Ah, tá, pode disso? Crer. Ah, cara, não... Você manja disso, cara? Eu não sei. Não, eu lembro, é que parecia um... Eu não sei dizer, parecia quase um Super Nintendo joguinho, mas eu acho que... Eu acho que nunca passou daquilo. Mesmo, mas tinha o jogo mesmo, então. Eu já vi no. Eu só vi no seriado, cara, mas eu vou te dizer, nunca vi. Ah, entendi. Você. Dando num console, mas parecia realmente ser um jogo de verdade. Não sei se é europeu ou alguma coisa que vem aparecer por aí. Último e-mail aqui da noite, então, é e-mail do senhor Takeda Paulo Takeda. Steam OS é o assunto também. Olá, sou o Nipoman e tá frio pra caralho aqui.
Vim aqui para revelar uma profecia que eu fiz certa vez. Um dia em um canal de IRC eu estava falando sobre o Steam Box, que seria um PC com Linux e tal. Daí eu disse que não seria vantagem para a Valve criar o hardware, pois geraria muito custo desnecessário. O melhor seria criar um SO que qualquer um pudesse instalar no seu próprio PC montado a gosto. Eis que sem querer eu acertei até o nome do sistema, olha só. Acho que o SteamOS vai levar a indústria de games e hardware para o lado do open source, pois quem puxa a indústria de hardware para PCs é a indústria de games. Quem manda nesse setor é a Valve. Com esse sistema operacional, as primeiras empresas que vão melhorar seu drive serão a NVIDIA e a AMD. Tanto que a AMD já criou ou já está tentando contornar o DirectX com uma solução muito boa, que é essa API até que você tinha comentado, né? O Mantle lá, né? Aí que acessa o hardware da GPU diretamente sem necessidade de DirectX e OpenGL. Isso diminuiria muito o gargalo existente da GPU, o tornando mais parecido com consoles. E lá, tipo, a API está sendo testada pela DICE no Battlefield 4. Dizem que aumentaria a performance em até 900%, que eu acho que é um exagero, obviamente. Já para a indústria de games vai ser excelente, pois com acesso irrestrito às outras partes do sistema operacional, as empresas poderão otimizar melhor seus jogos e até criar patches para melhorar o próprio sistema operacional. Acho que principalmente a comunidade Linux em geral vai ter só o que ganhar com isso. Obrigado e grande abraço. Grande abraço, senhor Takeda. Falaremos sobre isso então. Exato. Vamos começar debatendo então o nosso podcast aí, Steam Living Room. Começar falando do que já foi falado, né, que é o SteamOS. Que pra quem não sabe, a Valve aí, meu, quanto tempo faz já, né? Já faz uns belos 20 dias aí, né? Quase um mês, aí, né? Ou até mais, eu acho, se bobear. Que a Valve anunciou aí, né, 3 produtos novos, né? Do line-up de produtos dela, vamos dizer assim, que antes ela basicamente só tinha o Steam. Aí de repente ela começou a anunciar coisas loucamente, né? Ela anunciou primeiro o Family Sharing, depois ela foi fazendo umas outras melhorias no Family Sharing, ela já chegou e anunciou isso aí. Do SteamOS, né, das máquinas, do controle, do sistema operacional. Então, basicamente, o que ela anunciou foi o seguinte: o SteamOS vai ser aí uma distribuição de Linux, né, um build de Linux que eles vão fazer, que vai ser focado para ser colocado em hardware, qualquer hardware, no caso, né, de acordo com eles, mas voltado para ser um sistema operacional para você colocar no seu computador que fica na sua sala, entendeu? Provavelmente vai vir com o Steam instalado, obviamente, em modo, né, naquele modo TV e tal, e provavelmente vai vir com alguns outros aplicativos otimizados, né, provavelmente eles vão fazer alguma coisa no Steam pra, sei lá, pô, agora o Steam também vai tocar vídeo, vai tocar música de dentro do próprio Steam, entendeu, talvez de alguma API via Linux diretamente, né, ou coloca um programinha escondido por baixo, tipo um VLC, que também é open source. Provavelmente eles vão fazer isso mesmo. É, pois é, a ideia deles é fazer um sistema operacional que já venha pronto pra isso, né, você vai lá, meu, sei lá, baixa a ISO, grava num CD, instala, ou instala via pendrive, liga a máquina já tá pronta pra rodar jogos no Steam, né, você põe seu login e senha, provavelmente já vai estar pronta pra rodar vídeo também, uhum. E esse tipo de coisa aí. Então, e aí, o que vocês acharam desse anúncio dele? É, o que vocês acharam disso aí, da Arcos, da Antiboards? Falem aí. Cara, eu achei absurdamente fenomenal. Já não vi a hora de me livrar de Windows pra games há anos. Muitos e muitos anos. Mas, cara, será que vai acabar mesmo assim, cara? Eu não sei, cara, não sei. A Microsoft já tá tirando o corpo do Games for Windows Live, né? Então, isso é um sinal que ela quer, olha aí, problema, agora eu quero só fazer uma coisa de web, de texto, concorrer com o Google Docs. Não, mas com certeza, mas isso eu acho que a Microsoft fez esse negócio do Games for Windows porque ela viu o tranco que é manter um negócio desse. Tipo, ela falou, meu, a gente tem a Valve, né, que faz tudo já, cara. Beleza, a gente não tem uma fatia do lucro. Mas, porra, meu, a Valve é publisher de... Publisher não, né, mas ela distribui todos os jogos aí, meu, funciona, todo mundo usa, ninguém reclama do DRM da Valve mais. Ninguém reclama da Valve, né? É bem então, difícil. Até tem uns que reclamam da Valve, mas é bem, bem raro. Mas é mimimi, né, velho? Mas é, eu acho que eles pensaram exatamente isso, meu. Por que que a gente vai continuar colocando nosso bagulho no jogo aí, sendo que, meu, tem os caras, eles fazem tudo e vai facilitar até pros caras que compram o nosso jogo, vão ficar só cuidando de, meu, publicar patch e cuidar dos jogos, né? Também eles quiseram fazer o negócio da Windows Store e do Windows 8,
que não deu muito certo, né? É, não vingou muito, né? Não vingou quase nada. Pra jogo, é, nada do Windows 8 vingou, vamos ser sinceros, né, cara, se for ver, né? Tipo, o bagulho do Mac vingou muito. Eu uso essa porcaria pulso aqui. Então eu uso ele aqui, mas... Tipo, as coisas do próprio Windows 8 mesmo não vingaram, né, se você for ainda ver. Não... Ainda não tá funcionando nada no Windows 8, cara. No PC ainda, pra você poder usar ele, pelo amor de Deus, cara. Ele funciona até, né? Tipo, eu tenho ele instalado aqui. Não, não é um negócio horrível tal, mas as coisas do Metro são ruins, vamos ser sinceros. Eu acho bem ruim também. Eu gostei no começo, mas depois pensando bem, assim, não ficou tão legal. Mas de qualquer coisa, falando do SteamOS, então. SteamOS, os caras anunciaram aí, meu... Eu acho que eu fiquei mais ou menos dividido. No caso do SteamOS, eu fiquei um pouco dividido, porque eu acho que vai ter uma vantagem, porque nós vamos ter uma build aí que vai, porra, você vai provavelmente baixar, que nem eu comentei já, instalar, e o bagulho vai sair rodando, vai sair funcionando. Provavelmente kernel, módulos do kernel, tudo vai ser otimizado, voltado pra jogos, né? Tipo, os caras não vão... O kernel vai ter um monte de coisa instalada nele que, porra... Provavelmente os caras nunca vão usar numa máquina de jogo, né? Tal, vamos tirar foda. É, não, até aplicativos também, né? Vamos colocar esse monte de aplicativo que teoricamente não serve pra nada, que é assim, mais voltado pra um home user. E vamos otimizar. A grande questão aí, acho que a grande palavra é otimização, né, cara? Vamos otimizar tudo, vamos tirar programas, colocar o Steam, mais uns programas de multimídia. E, meu, principalmente driver. Vamos aí colocar, sei lá, uma ferramenta que vai atualizar os drivers automaticamente. Detectar, tipo, na própria instalação, provavelmente eles vão fazer isso, né? Uou, que placa de vídeo que você tem? É NVIDIA ou AMD? Porque não tem muito o que escolher, né? Intel, basicamente. Então, aí os caras, beleza, eu tenho uma Intel. Aí ele vai lá, provavelmente vai carregar os módulos corretos no kernel, já vai fazer tudo pra você. E isso é uma puta grande vantagem. Mas como você falou, cara, eu não sei se vai melhorar tanto quanto na questão de gaming, cara, porque a questão do Linux tem aí um grande problema, que é o quê? Mercado, cara, tipo, se os caras forem fazer os jogos, né, tipo, até hoje, pelo menos o raciocínio, imagino que seja esse, os caras querem pegar a maior fatia do mercado, e a maior fatia do mercado é o Windows ainda. Eu não adianta, tipo... Eu acho que isso vai mudar um pouco, tio. Um lançamento não, desse, daí não, muita gente vai dizer assim, que, vou ganhar alguns frames de graça, você tem que fazer upgrade. Porque o povo já tava vendo, por exemplo, o Left 4 Dead, ele teve uma melhoria de desempenho considerável. Não, não só por isso, principalmente quem... Porra, beleza, eu vou economizar, sei lá, $100 e poucos numa licença do Windows, né? Eu posso comprar uma outra placa de vídeo, dependendo do que o cara for fazer, né? Então, tipo, é big deal nessa questão, eu acho mais. Mas aí que tem o grande problema que eu ia falar. Mas dá pra fazer os dois, você... tio. Você fazer do Windows pro Linux é problemático. Mas você fazer do Linux pro Windows é fácil. Não, é exatamente esse ponto que eu ia chegar. A questão que tá aí agora vai ser o quê? A gente vai ter um sistema operacional... Considerando aí que seja um sistema operacional robusto, porque, porra, meu, tudo que os caras da Valve fazem, vamos ser sinceros, o bagulho é bom, né? Não tem o que discutir. Uhum. O cliente do Steam era uma merda antes, mas, porra, o tanto que melhorou nos passados dos anos aí e tal. E, porra, mas ainda assim tem essa questão, cara. Tipo, existem muitos poucos jogos pra Linux, meu, independente se vai ser pro SteamOS ou pra qualquer outra distribuição Linux. Tipo, a Valve com certeza vai tomar a dianteira disso, vai portar todos os jogos deles, provavelmente pra Linux, né, assim, provavelmente quando o sistema operacional sair, os caras vão ter todos os jogos deles portados já pra Linux, né. Tem que ter isso, porque se eles não derem suporte, né, quem que vai dar? Ah, cara, se a gente for pensar bem, pra eles virem com o sistema operacional da Steam, é porque já deve ter, acredito eu, pensado como isso vai funcionar no Linux, né? Ninguém do nada ia fazer isso. Ou pelo menos, sei lá, fez um laboratório de ports. Tô pensando alto aqui. Porque ia ser um tiro no pé fazer tudo isso e depois ir vendo com o tempo que não... Que rodar, né? Nossa, então, porque acontece, isso eu imagino que aconteceu mesmo. Os jogos da Valve provavelmente eles vão portar rapidamente, ou já estão trabalhando nisso, com certeza. Alguns já rodam, né? Alguns já rodam, na verdade, né? Eu vi aqui um negócio no anúncio do Living Room, eu não tô achando aqui agora. Não sei se são 30 mil jogos ou 300 mil que já foram convertidos. Acho que são 30 mil. Nossa, velho. É jogo pra caralho. Eu sei que é jogo pra caralho, então. Além dos. Então,
Acho que... Ah, não, mas assim. Acho mas eu acho que você tem que. Os caras, pra vender isso, os caras têm que pensar nos jogos grandes. Não tem jeito, cara. Tipo, sim. Linux vai ter que rodar Modern Warfare, vai ter que rodar Battlefield, não adianta. Vai. Entendeu? Vai ter que rodar essas coisas. Porque, meu, é o que vai fazer vender máquina, né? Hardware, vender controle, vender as coisas. Não adianta. Tipo, beleza, vai comprar pra jogar jogo casual de 5 conto do Steam, entendeu? Porra, até eu compraria, pra mim é tranquilo. Qual que eu faço aqui? Eu tenho um PC de 3 mil reais, mas eu jogo Hotline Miami, entendeu? No Hotline Miami, se pá, roda na minha calculadora o bagulho, entendeu? E o jogo é bom, entendeu? É todo, totalmente simples, eu jogo Binding of Isaac, que tipo, meu... Né, tipo, sim. O jogo é bom e é simples, tal, né? Roda em qualquer computador. Então, o ponto mesmo vai ser isso aí, cara. Ver os jogos que os caras vão portar, então... Vai depender muito mesmo, acho que, meu, das produtoras de jogos, não tanto da Valve pra isso vingar. Por isso que eu tô com esse pensamento um pouco dividido, cara. Porque até agora, o Windows manda, porque basicamente os caras, porra, vamos fazer jogos pra fatia mais fodida do mercado, né? Porque a gente vai fazer pra Windows, é, porra, a penetração do jogo vai ser completa praticamente, né? Uhum. E os caras já têm habilidade, né, meu? Os caras já desenvolvem com DirectX e tal, e, porra. Acho que é mais. Já tô acostumado, os caras vão ter que migrar pra desenvolver, por exemplo, pra OpenGL agora, também... que é o que tem no Linux, né? Porque os caras não vão fazer, sei lá, vamos fazer em DirectX pro cara ter que rodar via Vine, nem fudendo, né? É, por não anos, né, tio? O Windows foi sempre o que o cara, o pessoal programou, então. Quem... Acho que pelo tempo, quem ia pensar em fazer alguma coisa pra Linux, né? Porque mas é principalmente jogo, né? Tantos anos só Windows, ninguém. Pra que se interessar em fazer, né? É, com certeza. Então, agora vai caber mesmo os caras colocarem isso aí, a não ser que a Valve, meu, em algum futuro aí, e, porra, sei lá, ela combine com os publishers, faça alguma coisa aí, dê uma carteirada fodida do tipo, porra, jogo pra Linux vai ser 15% mais barato durante X anos. É capaz deles, entendeu? Fazerem isso também, mas também eu acho que teve muito de quando a Microsoft anunciou entre os developers, o Windows 8 e a Windows Store. Teve aquele negócio do Gabe dizendo que o Windows 8 não é pra jogos e tal. Ele foi até um pouco exagerado. Mas... Ah, não, com certeza. É, tipo... Mas, é que aconteceu, modo, a Microsoft, o foco não é, né? Mas, porra, o jogo roda do mesmo jeito, né? Porque não, não é o... Alguns não rodam muito bem, não. Ah, cara, mas não é a Microsoft que cuida da API, se for ver, né? Uhum. Tipo, ou melhor, que cuida da API, no caso, não. Geralmente, quando dá pau, é por causa do Games for Windows Live, velho. Então, pois, então, é exatamente o que eu tô falando. A grande questão mesmo, a Microsoft cuida do sistema operacional. Porra, ela programa kernel, faz tudo. Mas, meu, quem cuida da parte de jogo dentro do Windows mesmo, se você for parar pra pensar, são os caras que fazem os drivers, entendeu? Tá na mão desses caras, não tá na mão da Microsoft. Que, meu, a Microsoft dá o sistema base pra rodar os jogos. Mas, meu, se o driver for uma merda, o jogo roda uma merda em qualquer Windows. Entendeu? Não adianta você voltar pro XP, porque, puta, no XP o jogo roda mais rápido, entendeu? Balela. Uhum. Roda mais rápido porque às vezes o seu PC é lento pra rodar o outro sistema operacional, pra rodar o jogo. Entendeu? Pois é, cara. O que manda mesmo é drive. Tanto que você vê, cara. Você troca às vezes de driver, cara. Tem jogo que dá ganho de desempenho ridículo, assim, entendeu? Você fala que, porra, parece que eu troquei de placa de vídeo, entendeu? É muito incrível mesmo que os caras fazem a mágica que os caras fazem por baixo de driver. Quando o drive não é muito otimizado, ou, sei lá, os caras fizeram na correria pro lançamento do jogo e, ah, vamos otimizar depois. Então, por isso que eu tô pensando nessa coisa do Linux também, cara. E o Linux tem um grande problema. Os drivers são todos open source e tal. Provavelmente o pessoal do SteamOS vai querer vingar pro lado do open source, né? Não, isso não vai... é certo, tio. Porque não AMD vai... mesmo já, AMD já abriu tudo. Chegou aqui, então... ó, aqui tudo... Vamos aqui fazer todo mundo aqui um grande grupo e vamos desenvolver essa porra aqui pra Linux. E você viu que os caras descobriram os bagulhos, né? Tipo, você viu que quando a AMD fez isso, os caras descobriram que o driver da AMD no Linux, o oficial pelo menos, tinha algumas limitações artificiais. Do tipo... É, do tempo... Os caras descobriram que o adaptador de HDMI pra DVI, que vem junto com a placa de vídeo... Era o único que funcionava certo com o driver. Porque se você comprasse um, por exemplo, da DX de 5 conto, que era a mesma coisa, não saía áudio. Entendeu? E os caras não descobriam por quê. Aí os caras foram descobrir que é limitado no drive. O adaptador de HDMI para DVI que vinha com a placa de vídeo, né? Que vem até hoje, tem um chip dentro dele
que se comunica com o driver. Se esse chip existir, eles liberam o áudio, tá ligado? E aí, quando... pariu, é, e aí quando os caras abriram o código fonte, os malucos descobriram isso, né? Porra. Genial, hein? Que putaria dos negros fazer isso por nenhum motivo, né? Genial mesmo, filho da puta, é o nível. Entendeu? Aí os caras foram lá e, porra, beleza, a gente vai tirar isso, obviamente, no drive de Linux, porque é uma puta relaxo de vocês, né? Ele sabia evidentemente o negócio da outra margem, que é a Nvidia. A Nvidia fez a mesma coisa, me fudendo. Ela chegou aqui, ó, eu vou liberar aqui documentação. Código pois é. É tanto que até hoje o driver bom pra Linux da Nvidia é o Closed Source. Sim. Entendeu? Tanto que quando você instala o Ubuntu e você tem uma placa de vídeo, ele fala, ó, tô rodando com os drivers open source, mas meu, ó, clica aqui pra baixar o Closed Source que tem painel, tem mais um monte de coisa. Eu não sei como tá o status disso mais, porque eu sempre usei o drive de código fechado. Mas... tipo, se o de código aberto já melhorou quanto a essa questão, mas porra, eita, isso já acontecia direto. Eles ainda, a ideia deles é que isso aconteça, mas eu acho que ela vai ficar pra trás, porque ela quer proteger o PhysX. Se ela abrir, a Nvidia vai e pega a ideia dela, vai poder fazer um compatível. É, então, mas a grande questão também, que é o outro ponto que eu ia chegar, que eu acho que é uma. Que daí pro lado da vantagem do negócio ser, tipo, tem esse SteamOS, né? Os caras fazerem a promoção do open source, da coisa de tipo, porra, você baixa ali, é de graça, instala e já vem tudo configuradinho, que você tendo uma base de comunidade para corrigir os drivers, isso vai poder gerar muita vantagem também, do tipo, porra, saiu um jogo, você não vai ter que esperar a AMD otimizar o driver pro jogo. Entendeu? Às vezes vai sair o jogo, amanhã tem patch, entendeu? Amanhã tem patch, ó, mano, fizemos um patch pro driver aí, o de código aberto, meu, roda o patch aí e, meu, atualiza seu driver e já vai sair rodando o jogo animal, entendeu? Um cara foi lá e gastou 10 horas de da vida dele, da noite dele, de dormir, ficou lá, meu, otimizando o driver pra bagulho rodar um jogo melhor, entendeu? Essa vai ter uma vantagem, porque você vai ter que esperar às vezes a AMD fazer isso em 2, 3, 4 dias, dependendo. Porque às vezes você pega jogo, por exemplo, quando saiu o Fallout 3, ele tinha uns bugs gravíssimos de vídeo em placas da AMD, né, no caso da Radeon. E, meu, a ATI foi arrumar isso depois de muito tempo, entendeu? Porque a solução da ATI no começo era o quê? Da AMD, no caso, né, era fazer o quê? Você desativar umas opções lá no driver e boa, entendeu? Mas, meu, se você não achasse isso na internet, você não conseguia rodar o jogo, cara. Você ia rodar o jogo com problema até sair um driver novo. Que já corrigia pra você. Então isso provavelmente vai ficar bem mais reduzido, ou talvez vá acabar, né? Porque, meu, vai sair um jogo, tá bugado, os caras vão sentar lá, às vezes, meia horinha, os caras que manjam e já corrigem. A vantagem da comunidade é essa, né, cara? E de alguma forma, ainda, às vezes, por exemplo, a Valve pode fazer que isso seja enviado automaticamente, né? Pô, você tá lá no Steam, aparece uma opçãozinha lá, tipo, ó, tem driver novo, você quer atualizar? Aperta aqui, fecha seus jogos e aperta aqui pra atualizar o driver. Entendeu? Sim. Já era. Isso vai ser um esquema. Que é um esquema que as empresas já estão tentando fazer isso no Windows também. Tanto que o drive da NVIDIA, quando você instala agora, ele tem um programinha que fica lá rodando. Ó, saiu o driver novo, atualiza, é melhor, melhorou tal jogos, melhorou tais coisas. É melhor se atualizar. E o Catalyst também faz isso. Entendeu? Exatamente porque tinha esse problema, né? O cara baixava o jogo, instalava, porra, não roda porque tá uma merda e bugado todos os gráficos, mas é culpa do driver, não é culpa do jogo. Por ser então, totalmente, assim, hackeável, né, cara? Meu, senta, mexe, faz o que você quiser, comprando tá beleza, meu, vai ter muita coisa evoluindo também. Eu acho que pode ser uma até das produtoras, cara. Meu, lançar será um Call of Duty, aí... Mesmo que ainda tenha lá suas desvantagens, a comunidade dá um jeito. A comunidade consegue. Na minha opinião. É, não, um cara que tiver empenhado... No Dark Souls, imagine. Pois é, entendeu? Aí sim. Os caras vão foder, tipo, porra... Vamos a gente tocar, né? Sei lá, a EA não quer otimizar algum jogo pro Linux, ele lançou e tá rodando mal, beleza, vamos a gente otimizar os drivers, entendeu? Pra rodar o jogo. Talvez, né? Lógico, não é sempre que isso vai acontecer. Mas acho. Meu, já fugindo um pouco dos drivers também, falando das vantagens, né, do próprio Steam ter um sistema operacional próprio, vai facilitar muito também pros caras que estão construindo videogame, né, tipo, porra, uma máquina de jogos é um videogame, né, um computador que é um videogame de primeira viagem, porque o cara não vai ter trampo mais de configurar o SO.
pelo menos o sistema operacional, o cara não vai ter trampo nenhum de configurar. Entendeu? Não. Porque ele já pega o sistema, ele já pega e vê o hardware que você tem, já configura o jogo super otimizado. Exatamente isso, exatamente. Vai facilitar muito pra gente que tem aquela desculpa: ah, eu não jogo no PC porque é complicado. Entendeu? Você vai instalar joguinho no PC, aí precisa atualizar driver, precisa fazer patch. Vai acabar essa desculpa. Exatamente, porque, meu, nem o sistema operacional você vai precisar pagar mais, tá ligado? Você vai baixar, botar num pendrive, instalar e vai fazer tudo pra você, provavelmente. Entendeu? Ainda vai ter o pessoal ainda mais verminoso em Linux, pegando alguma distribuição baseada em código fonte e otimizando até o osso. Pois é, exatamente, cara. Tipo, os caras, ah, puta, sei lá, a Valve manda a distribuição deles com isso aqui, a gente não curte, a gente tira isso e bota outro no lugar. Entendeu? Provavelmente a Valve vai ficar, com certeza vai ficar bem quanto a isso, né, meu? Desde que, meu, venda e tenha o Steam embutido, né? Porra, foda-se. Então, eu acho que é isso que os caras querem, né? Acho que vai ter de chinês vendendo um setup já com o SteamOS, não vai ser brincadeira. Puta, isso é verdade mesmo. Eu acho que é capaz deles fazerem até caixinha só com o básico mesmo, só até pra rodar o streaming dele. Eu mesmo compraria, mano. É, cara, isso é verdade, cara. Isso eu não tinha, agora que você falou, eu não tinha pensado nisso. Vai facilitar muito pra esses caras mesmo, cara. Porque os caras vão falar assim: pô, a gente tá montando a... aqui na China, a gente tem a Xing Ling 9000, que, meu, é essa máquina aqui, é essa configuraçãozinha. Você vai chegar na sua casa. Beleza, China é China, né? Isso provavelmente a Valve vai proibir, mas os caras vão fazer, não, né? Você vai não chegar, não proibir tipo, nada, é open source. Não, proibir no sentido de mandar com o jogo, que era o que eu ia falar. Por exemplo, os caras, ah, sei lá, não vai poder distribuir o sistema operacional junto com o jogo, mas meu, os caras da China. Você lembra que os jogos do Steam, eles não estão vinculados à máquina, estão vinculados à conta. Se não tiver um jogo comprado, fudeu. Pois é, mas eu digo no sentido de, tipo, sei lá. Por ser Xing Ling, vão... né? É, o que os caras vão poder fazer? Não digo nem jogo pirata, jogo os free to play mesmo. O que os caras podem fazer? Não, tio. A gente vende uma máquina com o SteamOS instalado. De emulador. Vem com, sei lá, 20 jogos. Os jogos são grátis e os jogos já estão, tipo, ó, nessa configuração que você está comprando, esses 20 jogos vão rodar bem. Entendeu? Então você compra, liga na tomada e já tem um videogame com um monte de jogos. Essa aqui vai ser uma puta coisa que eu realmente não tinha pensado. Para os caras, e, meu, vamos colocar aí 100% legal, entendeu? O sistema operacional tá legal, tá tudo registrado, você vai ter o trampo de ligar e se registrar no Steam, mais nada, entendeu? E já vai ter as opções lá, você vai estar no modo TV, já vai sair jogando, já vende com um controlinho da hora, entendeu? Tá, provavelmente um controle de Xbox, vende com um controle de Xbox aí com receiver, já tudo instalado, tudo configurado também, e, pô, sai rodando, entendeu? E isso vai ser uma coisa que eu não tinha pensado mesmo, cara. Vai ser um mercadão isso aí, né? É, vai ser uma vantagem. Tem muito a oferecer, cara. Isso aí a gente não tem negar. Quem já usa Steam, ou até mesmo pra quem nunca usou, pra quem quer se interessar. Vai ser uma facilidade pro cara ter um algo já montado, né? Exatamente. Pro cara ter aquela referência do videogame, né? Mas o sistema operacional, o sistema de um videogame diferente, né? Você não tem você tem um. Isso, vai ser aquilo que. Vai ser aquilo que a gente falou, né? Vai acabar a desculpa do tipo, ah, no computador é difícil. É. Entendeu? Porque, porra, beleza, Linux é difícil. Porra, é mais difícil que o Windows, com certeza. Rapaz, por N coisas. Mas a questão vai ser exatamente essa. O cara não vai precisar mexer no Linux, entendeu? É. O cara vai instalar e vai estar rodando. É que nem Android. Como no Moreira não sabe o que aquilo ali é Linux. Exatamente, tipo, e o Android mesmo, cara. Se você quiser hackear, você hackeia. Mas se você não quiser também, cara, você instala e tá rodando, não precisa fazer mais nada. O único trampo que você tem é se cadastrar uma conta no Google pra poder usar os bagulhos. O resto, entendeu? Tudo tá funcionando normal. Agora, tipo, cara, eu acho que esse negócio de Linux ser difícil também é mais mito que verdade hoje em dia. Eu botei pra exemplo. Exatamente, você completou a frase bem. Hoje em dia, realmente, eu também concordo que isso seja mais. Já seja mito, cara, porque, meu. Você pega distribuições aí tipo Ubuntu, cara, Mint, sabe? Porra, não tem o que fazer, cara. Você instala e você não precisa fazer nada. Isso não vai ser problema para as produtoras, cara, com certeza. Você pensa, não, mais um nome forte para você vender os seus... para publicar seus games, cara, vai ser um... Nessa nova geração agora, tirando Nintendo, que Nintendo não conta para briga... Não é F2G, tal, não é esse minigame... Mas, meu, põe aí, pô, a Valve com a máquina dela, com as máquinas que ela vai sair distribuindo,
Meu, uma coisa que vai dar pra brigar legal com Play 4. Vai, assim, é. Os caras já lançam o PC, os caras lançam custo zero. Pois é, e já passando, já que a gente tá falando, passando pro próximo assunto da pauta, que são as Steam Machines, né? Que você tava falando até que os caras estão distribuindo. É, eu vou até entrar aqui agora pra olhar, cara. Eu tinha salvado a URL, mas puta, eu não aqui, sei onde que tá agora. Você tem com as configurações? Com as configurações. Ah, não, tem uma URL do anúncio, né? Tem umas aqui, 300 protótipos, eu vi com os componentes. GPU, algumas unidades com NVIDIA Titan, alguns com GTX 780. Exatamente isso aí. 760 e 660, GTX 660. Sim, cara, tipo, eles vão mandar da placa mais absurda no momento, que é a Titan, até uma mais, vamos dizer assim, entre model, né, que é a série 5, que já não é a série mais top, sendo que a NVIDIA já tem a série 7. E, porra, processador de i7 até i3. Até i5. Entendeu? Ah, não, é não. É, tem i3 também. i5 e alguns i3. Pois é, tipo, cara, é... E os negros vão dar pros caras isso, né? Tipo, ó, mandei uma na sua casa aí um PC com i7 com uma Titan e faz beta testing. Porra! Você vai rodar absolutamente qualquer coisa, velho. Pra quem não tá entendendo, vai rodar Crysis. Eu é. Vai rodar Crysis enquanto roda Crysis e Minecraft simulando Crysis. É. Enquanto tá encodando o vídeo, né? Pode crer. Isso é verdade, cara. Então, meu, puta, o que os caras estão fazendo aí. Mas acho que essas máquinas aí, eu acho que vão entrar mais como testes, né? Sim. Tipo, imagino que eles não vão chegar a vender isso aí, acho eu, pelo menos. Mas eu não duvido que vai ter alguém, tipo, a Dell e falar, não, toma aqui a SteamOS Pirocudos Edition. Não, então, mas aí que tá, eu acho que. Eu acho que vai ser. Essa que vai ser a grande questão mesmo, cara. Eu acho que. A máquina, a Valve não vai vender, cara. Eu acho que nenhuma. Nenhum, eu imagino eu pelo menos que a Valve não vai, vai se aventurar a fazer isso, não, cara, porque eu acho que vai ser muito nada. Trampo pra ela. Ela vai fazer nada de hardware, isso aí já tá meio certo. É, muito trampo é. Logístico é. Pra ela, eu acho que vai ser. Não tem muito sentido ela fazer isso. Eu vi. Sim, é tipo, ela vai ter que ter uma loja pra distribuir hardware, né, cara? Então, nem que ela não fabrique, mas ela vai ter que ter uma loja pra distribuir hardware, mas... né, cara? Então, eu acho que pra ela é muito trampo. Não sei, né? Não sei. Mas eu duvido muito que ela vá meter a mão e dizer aqui, ó, tô vendendo. Se ela for, é, eu também. Se ela for fazer um link de site ou contratar parceiro, tá aqui minha lojinha e tal, mas não vem nada de mim. Eu sou. Cara, eu acho. O que eu acho que vai acontecer. Vai ser basicamente o quê? Os caras vão ter... Exatamente isso que você falou. Tipo, ó, temos as Steam Machines. Você quer comprar uma? Beleza. Esses são os nossos partners oficiais que vendem as Steam Machines. Meu, vai ser as pessoas clássicas. Vai ter a Dell, como você falou, vendendo desde as mais simplinha, que roda vídeo e Team Fortress, até as mais fodidas, que roda tudo. Vai ter a Razer vendendo as nervosas, né? Isso com certeza os caras não vão deixar isso passar. A Razer não é maluca de deixar um bagulho desse passar. Nossa. Vai ter eles vendendo as animalescas, né? Tipo, ó, vem com dois controles nossos, SLI, 3 SLI. Tipo, as ridículas com certeza vão ser eles que vão vender. E vão ter provavelmente algum outro partner menor. Entendeu? Assim, algumas essa outras aqui. Empresas menores que vão vender, tipo, aquela que, pô, essa aqui é só pra rodar. É só pra. Mais pra ver vídeo. E menos pra rodar jogos, vamos dizer assim. Aqui do seu PC. Isso, exatamente. As outras partners não tão pintudas assim, sabe? Pra poder chegar e falar assim, meu, a gente vai vender da mais fraca até a melhor. Entendeu? Então eu acho que é isso que vai acontecer, cara. Eles mesmos acho que não vão vender nada. Até porque tipo, a Valve nunca deles, foi de hardware, né, cara? Pois é. Se focar em hardware agora, ela ia quebrar as pernas dela legal. É, totalmente. Eu acho que eles vão endorsar vários partners, como eu falei aí, a Dell, Razer, provavelmente. Podendo usar a logomarca deles e tudo mais. Isso, exatamente, né? Tipo, vender uma máquina que eles podem, sei lá, colocar aquela coisa do tipo, ó, essa máquina é uma SteamOS certificada. É. Entendeu? Tudo que tá dentro dela aqui vai rodar. Você vai ligar na tomada e vai funcionar. Entendeu? Tipo, eles vão poder dar esse tipo de selo oficialmente pra esses caras, entendeu? E boa. Ia ficar bonitão. Mas vender mesmo, cara. Difícil. E aqui mais o resto dos hard aqui. É, cara, o que eu tô mais curioso nessas máquinas que eles distribuíram como beta teste pra galera
é como que vão ser essas máquinas, cara? Eu sei que elas vão ser feitas de placas aí, tem até escrito, né? Tipo, são placas da Nvidia, são placas mãe da Asus, tem tudo as especificações certinhas. Mas, meu, o gabinete, eu fiquei muito curioso. O que eles vão mandar pra casa dos caras? E aqui também, tio, aqui, ó. Dimensões aproximadamente 12 por 12.4 por 2.9 polegadas. Ah, o que que é isso? Vai ser um isso gabinete é um comum, então? Não, isso é um pouco maior que uma Apple TV. Ô, louco, é, não. Não, é isso mesmo, pô. É isso mesmo. Ah, o povo tá falando isso. Ô, louco, cara. Você viu aquela... Qual é o nome do barato, velho? Tá com o nome aqui. Acho que Pinston. Pinston. Isso. Eu achei, velho, a sacada de gênio, meu. O negócio é menor que um GameCube, cara. Palmo aquela porra, não é nem um palmo, aquela porra cabe na mão, velho. Você não viu, não, tio? Eu tô vendo aqui, realmente, 12 polegadas são 30 centímetros, 31 centímetros. Não, isso eu tinha visto fazia tempo já, esse negócio do piston aí, mas era bem o que anunciaram antes, né? Não sei se vai vingar pro que é agora. Tanto porque o preço era muito caro também, né, porque eles anunciaram. Já, eles já anunciaram já a pré-venda. É caro mesmo. É, então, eu acho que aquilo lá não vai virar tanto. Tanto porque os caras... Meu, a vibe é montar com peça de PC, cara. Não tem porque os caras inventarem pra cabeça. Tipo, ah, vamos montar com uma placa-mãe que é pequenininha, mas, porra, aí é tudo soldado, você não pode trocar processador, não pode. Opa. Entendeu? Tem um detalhe que é, pra ser certificado, você vai ter que poder alterar. Pois é, Neto, mas aí é isso que eu tô falando. Essa piston, por exemplo, já vai fugir disso. Não dá pra alterar praticamente nada nela. Não, muito pelo contrário. Você vai poder alterar tudo nela, mas só comprando peças da própria piston. Já dá pra... Ué, então, pois é, mas aí não resolve muito, né? Não, mas pelo menos o que gradeia, velho. Você comprar pistons é o seu. É, então. Eu fiquei pensando nisso da Valve, cara. Eu falei, pô, como que os caras vão colocar uma Nvidia Titan dentro de uma... né? Porra, tem uma caixinha pequenininha. Vai derreter a caixinha, cara. A placa de vídeo é uma caixinha de relógio, né, velho? Pois é, a placa de vídeo é uma monstra, cara. Devoradora de energia, de tudo. Tem aqui o detalhe, tia, a galera tava até falando disso. É que aqui, ó, a fonte vai ficar interna a 450 watts. Como é que ela vai aguentar uma Titan? Pois, não, até aguenta, cara, até aguenta, tipo, mas porque provavelmente essas máquinas que vão ter a Titan, provavelmente vão ser máquinas mais parrudas, né, tipo, que não vão vir com essa fonte, vai vir provavelmente com uma fonte de 600 ou 800. É, não desse tamanho, deve ser um pouquinho maior. É, mas a questão é exatamente... Provavelmente vai ter que ser um pouquinho maior, né, velho, porque... Mas a questão é calor, cara, é tudo, tipo, puta, cara, num gabinete a placa já passa calor. Tá líquido, entendeu? Sei lá, magia negra. Sei lá, eu fiquei muito curioso pra ver, cara. Essas especificações menores, tipo i3, até i5, apesar que o i5 já é praticamente um i7, né? Vamos colocar assim, na questão de tipo dissipação de calor e tal. Sim. O i3 que é mais de boa. Até dá pra você aceitar, porra, o i3 vai ser pequenininho. Tipo, eu tô vendo uma Apple TV, o cara mete um HDzinho lá de laptop e tá rodando. Agora, essas configurações mais parrudas é um bagulho bem mais complicado, cara. Porque, porra, como que você vai fazer? Aí também, entendeu? Eu fiquei muito curioso isso. Falando de HD também, o HD é de 1 TB. É, o HD parece que vai ser de 1 TB pra todos, né? 1 TB e com SSD um também, SSD, né? SSD, tipo, um SSD híbrido, HD, tal. Verdade. Por favor, né, cara? Exatamente. Hoje em dia, SSD sempre, né, cara? É, não tem porquê. Porque eles fizeram o melhor mesmo. Eles, tipo, vamos pôr um SSD de... De 64 GB, eu acho que é, não é? Não. Ele é o seguinte, ele é um SSHD, é diferente. Isso, exatamente. Ele tem um X de SSD, que normalmente é 32 GB, 64, né? 8 GB. Quanto? 8. É, então, é pra instalar o sistema operacional, provavelmente. Né? Ou os pequenininhos, os jogo indie pequeno. É, nem tem porquê também. Você tendo 1 TB pra pôr os jogos, não tem porque você pôr os jogos no SSD, entendeu? Eu mesmo tenho SSD aqui e não boto os jogos. Só jogo com vou jogar, tipo, e depois terminar e desinstalar e nunca mais, entendeu? Aí eu boto só pro load ficar um pouco mais rápido, mas só também. Pra você manter todos os jogos no SSD, não tem nem porquê. O bom que o sistema no SSD ficaria rapidão. Ah, não, com certeza, fica. Aqui eu vejo na minha máquina. O boot da minha máquina aqui com Windows 8 é ridículo, entendeu? Assim, é muito agora... rápido mesmo. O que eu tô curioso é saber essa distribuição das máquinas, velho. Porque tem aqui no site da Steam pra você se cadastrar, fazer o esquema lá de ser talvez um dos 300 caras que vai testar a parada. Mas, meu, tem uma parada dessa na sua casa, véio, que ainda vai ser lançada, você ser um avaliador, não é nenhum... Você não vai... Não posso dizer um beta tester, vai, mas você vai ser um avaliador do negócio, cara, você vai falar, faz isso, cara. Ah, vamos dizer, você vai ser um abençoado, na verdade, né, cara? Que os deuses chegaram e fizeram isso, sabe? Oh, milhões de pessoas no mundo viciado. Oh,
toma não, a minha caixinha, filho, você foi bom esse ano. Por que não? Você foi bom na vida. Não, se chegar é, pro quem... tio, ele abre o bagulho. Peraí, velho, não vou devolver agora, não. Não, porque, meu, imagina, cara, pra galera um boxing, que... véio, se eu ganhar essa porra, né? Pra galera que vai receber o i3 ainda, tudo bem, mas imagina pros caras que vão receber o i7, por exemplo, com uma Titan, cara. É ridículo, tá ligado? É o que há em placa de vídeo com o que há em processador. Tipo, porra, seu computador vai basicamente rodar qualquer jogo que você botar nele. Deu sem muita dificuldade, a não ser que você compre um monitor monstruoso de grande 8K, então, sei lá, exatamente, com uma resolução absurda de ridícula, tipo, ou dois monitores, ou três, sei lá, mas é, do contrário não vai ter por que fazer isso, né, sendo que você já tem um computador que roda num monitor Full HD tranquilamente. E, meu, nego vai morrer de alegria de fazer isso aí. E foi como o Darkus falou, você vai poder escolher, você vai ditar o destino de muita coisa, né? Você vai poder dar a sua opinião no beta teste ali de, porra, isso aqui tá bom, isso aqui não tá bom, isso aqui poderia ser melhor assim, isso aqui tá bom porque minha máquina é parruda, na máquina do cara que é fraquinha tá ruim, entendeu? Cara, isso, coisas tipo assim. Isso é uma vantagem que as outras empresas não dão, obviamente pelas políticas dela, mas é uma coisa assim que na mão do consumidor, do cliente final, tem um sim, valor, não. Cara. Tem um valor, é, cara, muito grande. Valor, ainda tem valor de marketing, isso, de propaganda. Então, e os caras têm a ideia mais genial, porque os caras vão mandar a máquina pros caras que são clientes deles, né? Não é qualquer um que entrou no beta teste. Lógico, vai ter uns caras ali que foram escolhidos a dedo, tenho certeza. Mas, meu, é cliente dos caras. São caras que jogam videogame, entendeu? Não sabe? Puta, vamos mandar uma box dessa pros caras da IGN, sabe? Tipo, sim. Beleza, os caras jogam videogame também. Mas cai na mão de um cara lá que é cabaço, entendeu? Tipo, não adianta nada. É. Enquanto poderia estar na casa de um cara que vai desmontar o bagulho, vai destruir o bagulho, vai trocar a placa de vídeo. Tio Solid. Vai entendeu? É, o cara vai chegar, já vai meio arrancar o HD e botar um outro HD maior. O tio devolve faltando peça, né, velho? Tirou não, a placa de vídeo. Eu tô falando isso aí, tio. Ô, eu corto até a lateral do gabinete pra pôr janela fazer 15 mods. É, a questão é o seguinte. Não vai precisar devolver depois. É, pois é. É seu. É sério? É seu, é. Vai ser dado. Seu. Caraca, velho. É seu. É coisa de mãe, velho. E segundo, vai ter um fator meritocracia nessa escolha dos 300. Quem contribuiu muito nos betas ou contribui nas comunidades com alguma coisa, tem uma chance maior de ganhar. Provavelmente esses caras que mexem muito nos beta é que vão ganhar os mais parrudão. Muito provavelmente. Ah, com certeza. Nossa. E, meu, isso aí provavelmente só vai ser nos Estados Unidos, né, cara? Porque, meu, não, imagina a logística dos caras de mandar isso pra outros países, né, cara? Nem rola. A maioria, provavelmente, que ajuda é o povo que fala inglês. Então vai ser o quê? A maioria vai ser Estados Unidos e Inglaterra, muito provavelmente. Mas vai ter... Cara. É, Canadá, né, na verdade. Estados Unidos e Canadá, mas né? Mas interesse também. Que tá mais perto ali. Mas tenho certeza que um bocado de brasileiro vai ganhar também. Porque aqui o mercado é emergente. Será que ganha? Bocado eu duvido, cara. Bocado eu digo é uns 30 no máximo, 20. Puta, nem isso. Não. Se for 5, já é um milagre, cara. Cara, se 2 ganhar, eu acho que é muito. Vai ter uma certa quantidade boa. Eu acho que vai ser só pra participar, assim, cara. Tipo, sei lá, um cara em São Paulo, um cara em Minas, porque é grande, tá ligado? Também. E vamos pôr num cara que é lá na puta que pariu pra ver como ele se vira. Coisas do tipo assim, sabe? Tipo, um lugar que os caras sabem que a net é zoada por estatísticas que ele tem no próprio Steam, né? E, tipo, vamos mandar pra esse cara pra ver como ele vai fazer pra se virar. Ou se o cara vai, tipo, sei lá, desmontar e comprar em droga o bagulho, né? Sei lá. Caramba. Coisas do tipo assim. Mas... E... Ah, diga lá. Tirar uma dúvida. Pras máquinas... Como será que ela vai... As máquinas mais fracas vai se comportar com jogos que não vão rodar pra elas? Então, isso é exatamente a ideia que os caras querem ver no beta teste, entendeu? Porque eu acho que com o avançar do tempo, provavelmente os caras vão colocar coisas no Steam, do tipo, pô, esse jogo vai dar um aviso, tipo, quando você for comprar o jogo, ó, esse jogo não é compatível com as especificações da sua máquina, o mínimo recomendado é menos que, tipo, é mais do que o que a sua máquina tem. Entendeu? Tipo, você tá comprando por conta e risco, entendeu? Talvez no SteamOS eles vão fazer isso, coisas assim. É, legal. Acho que é o mínimo que tem que ser feito pra o cara. Pois é. Pra não ter hate, entendeu? Né? Pro cara não comprar gato pro lebre, com certeza, né? Do tipo, puta, não manjo nada, vou comprar um mais baratinho porque roda tudo, né? Não é bem assim. Burro também pro pessoal.
É, porque os caras podem pensar que é videogame, né? Que nem você, pô, você compra o Play 3, todos os jogos de Play 3 rodam no Play 3. É. Agora, PC não é assim. Tem gente que não sabe que é assim, entendeu? Tem gente que não vai saber que é um PC. Pois é, então eu tenho muito esse problema aí. Mas, enfim, chega então de falar das Steam Machines, especulamos aí. Vamos passar pro nosso último assunto, que é o Steam Controller, cara. O controle que eles fizeram aí pra colocar a cereja do bolo. Vamos dar um sistema operacional, uma máquina pra você rodar o sistema e um controle pra você jogar nossos jogos. Ai. E, cara, e aí, o que vocês acharam do controle, cara? Eu tô bem com o pé atrás desse controle, viu, cara? Eu ainda não engoli esse controle também. Né? É, eu vou. Eu também, cara. Eu vou ser sincero. Eu gostei do design dele, eu achei o design bem legal, tirando aqueles botões do meio, entendeu? Que pra mim não fez sentido, mas, porra, eu sou um cara, né, saudosista que jogo desde Super Nintendo, então pra mim os botões tem que ser um botão com uma mão e o direcional com a outra, né? Exato. Então, não sei o que os caras vão inventar ali. Mas aqueles negócios, cara, que, tipo, mesmo com aquilo que tenha no controle, né, aqueles trackpads ali, né, aqueles touchpads que ali que tenha no controle, funcionem bem, cara, eu acho que pra premissa deles, que apesar disso não tá bem falado, mas dá a entender que é a premissa deles, que é tirar o teclado e mouse e você colocar num controle um controle que consiga substituir um teclado e mouse bem, que é a ideia deles, né? Porque daí automaticamente todos os jogos que já existem não vão precisar ter nada alterado pra poder funcionar, né? Tipo, você tá jogando com um teclado e mouse, teoricamente, né? Ali. Então... Mas, cara, eu não sei se isso vai vingar, cara. Principalmente pela questão do mouse, cara. Eu falo por experiência própria. Mente, o povo que testou isso, eu vi uma entrevista do cara do Team Meat, que é o criador do Meat Boy, Super Meat Boy, falando dele, dizendo, não, eu sou muito chato pra controle, não gostei do primeiro controle do Play 3, tanto que eu só joguei depois que saiu o outro, e tal, e tal, e tal. Ele contando o que ele achou. Ele pegou essa versão beta dele, que é pequenininha e tal, que não tem a telinha e tal. Não tem a telinha, só tem os quatro botões. E ele disse o seguinte, aqueles quatro botões no meio, eles são pra coisas de menu. Isso, é. Eu entendi então, isso depois. É, ele não é pra jogar. Também eu entendi depois, porque tá em YXBA, vai achar o que? Jogar Street Fighter ali, né? É isso. Pois que, é, ali. Fiquei pensando, pô, como eu vou jogar jogo de luta aqui com esse controle, velho. É, né? O jogo de luta é jogo. Na verdade, jogo que exige muito botão, esquece. É. Entendeu? E o seguinte, aí ele falou o seguinte, que ele tem uma pegada boa e que ele você pode. Ele foi feito simétrico pra poder abarcar também o povo que é canhoto. Ah, pois é, tem essa coisa também, né? E isso que eles querem abarcar, por exemplo, também em jogos de FPS, isso seria crucial. O cara é canhoto, o cara tá acostumado a usar a mão esquerda pra mirar, ou é a fuder pro cara. Pois é, exatamente. E também o seguinte, você pode pegar algumas áreas do trackpad e mapear. Então ele pode ser o trackpad, ou podem ser quatro botões mais um clique central. Ah, é verdade. Tanto que no controle que veio assim, a tela do meio também pode fazer isso, e os caras já colocaram quatro botões na tela, né? Sim. Não tem a tela. Sim, mas são esses quatro botões são outras, eles são botões coringas. Isso é, exatamente. Eles são esses botões coringas, tipo uma função que tem muita tecla e tal. E com a vantagem de quando ter a tela, você vai poder escrever no botão que ele faz, isso, né? Isso, botar um íconezinho. Cara, agora que eu tô entendendo, os botões que seriam os botões de mouse são um L2 e R2, agora vendo aqui melhor. Isso, exatamente, em cima tem quatro botões, eu acho. Agora, né? no fundo tem mais dois também. Pois é, tem tipo Z, né? Não, tanto como se fosse Z de cada lado, sério. Exatamente. Caramba, cara, que maluquice. É bem exótico. Eu achei o seguinte, mesmo com tudo isso de mapear e tal... Eu ainda acho, falta um D-pad. Isso falta. E o D-pad, mesmo que o D-pad não seja usado na maioria das vezes como um direcional, eles são quatro botões extras para funções extras do jogo. Não, mas então, é que depende do poder que você vai usar o D-pad, né? Jogo de luta, é óbvio pra mim D-pad. Assim, né? Olha, agora, eu só jogo com o Xbox, eu acho que é passável no analógico. Fica até legal, assim.
Dá uma experiência e tal. É, então, mas provavelmente eles podem fazer isso talvez de simulação. Talvez uma simulação no, track, no próprio trackpad, né? Tipo, porra, o trackpad não move como um analógico, ele move como direcional, né? É, você vai ter que, tipo, colocar seu dedo um pouquinho pra direita, um pouquinho pra esquerda, um pouquinho pra cima, um pouquinho pra baixo. Eu quero... mas... como se fosse um direcional mesmo. Você só não vai sentir o direcional. Não, né? Isso faz Hadouken com isso aqui, cara. Não, você é o que tá, olha. Imagine que na sua mão direita, nesse segundo trackpad, ele, sim, tem essas quatro zonas que seriam os botões. O X, Y, B, A. Então você daria um Hadouken e aperta e deslocaria o dedo ou tocaria nessa região, que é o botão. Tanto que uma das críticas, uma das sugestões desse cara do Meat Boy seria que nos cantos do trackpad, em alguns dos dois trackpads, ele tivesse uma função para você dar uma clicadinha e tivesse um relevozinho para funcionar um botão. É, pra tipo um R3, né? Isso. É como se fosse o R3, esse cliquezinho do R3 e do L3, mas ele tivesse um volumezinho para você dar uma sensação tátil. Você saber que tá uma diferença ali, né? Isso. Tipo, puto, tem um botão você ali, né? Vamos dizer assim. Você sentir como se fosse, por exemplo, você passa o dedo no controle de Xbox, nos botões frontais, você sente ele, você não precisa olhar ele. Ele disse que daria pra fazer isso, se tivesse uma bolinha, digamos, em cada pedacinho, pra poder você já mapear naquele clique. Cara, assim, é, cara. Parece assim uma... parece uma grande ideia, mas... com certeza, tem que ver o quão bem ela vai ser executada, realmente é isso aí. Porque, cara, a partir do ponto que, se funcionar bem como mouse, pra mim não importa, porque, cara... o controle do Xbox 360 funciona bem como mouse pra mim. Mais ou menos, tipo, não, eu digo, se for dependendo do que você for jogar, é esse ponto que eu ia chegar. Tipo, se você for jogar, sei lá, Gears of War. Não, Gears of War eu nem digo porque não é bem o tipo de gameplay que eu imagino, mas se for jogar, sei lá, extrapolando bem, Roller Coaster Tycoon, entendeu? Que é um jogo que o mouse é 100% necessário, mas não é uma ferramenta tipo de que define a coisa, né? Como é, por exemplo, num Battlefield, entendeu? Tipo, o mouse define se você vai jogar bem ou não, independente do resto do hardware que você tem, entendeu? Se você não conseguir mirar, você não faz nada. Agora, no Roller Coaster Tycoon, não. Você pode ter uma dificuldadezinha, tipo, puta, eu não consigo parar no lugar exatamente que eu tenho. Mas você não tem, tipo, restrições de tempo dentro do jogo, né? Do tipo, porra, se eu não mirar rápido, eu vou morrer. Entendeu? No Roller Coaster não tem isso. Então esse que eu acho que é o meu grande ponto. Porque mouse por mouse, o controle de Xbox funciona bem como mouse. A grande questão dos caras aí vai ter que ser realmente funcionar como, bem como se fosse um mouse de verdade para todas as ocasiões. Entendeu? Tipo, seja para você andar, né? Seja para você andar com a setinha. Ou seja, pra você mirar, tipo, com muita precisão, né? Porque se você for jogar jogos do tipo, porra, Counter-Strike, mano, exige muita precisão de miro. Aí que tá. Isso também, e se lembre também que nos jogos de tiro de console, tem também um auto-aim nervoso ali. Sim, tem um ajuste, né? O povo acha que é só na habilidade dele, não é. Eu senti isso quando eu tava jogando Skyrim de computador. Porque ele se dá pra ver, você sente que o Skyrim, ele foi feito pensando no controle de Xbox e não tanto no teclado e no mouse, pela interface dele e tal. Agora, quando eu tento, por exemplo, atirar com a flecha usando o controle de Xbox no PC, é uma bosta. É impossível pra acertar. Eu estico o braço, eu fico jogando com o controle e com o mouse. Quando eu mudo pro arco, eu já estico o braço pra pegar o mouse aqui, porque não dá pra... Pois é, cara, exatamente essa sensação que exatamente essa sensação que eu tenho, cara. Eu vou jogar, tipo, sei lá, Modern Warfare no Xbox, cara, tipo, pra brincar assim. Eu falo, meu, o nego que faz isso é muito casual, cara. Não tem discussão, é muito nego que joga joguinho da fazendinha no Facebook, cara. Pode crer. É muito, não é ruim, cara. É simplesmente, tipo, cara, é um bagulho que você fala, não tem como. Pra mim, é um bagulho que você fala assim, cara, não tem nem como você falar, ah, não, dá pra brincar, entendeu? Não dá, cara, não dá pra brincar, tá ligado? É um bagulho que, porra, longe é a mesma coisa. Pois é, cara, pra mim não funciona exatamente isso aí, cara, nem de longe, tá ligado? É. Nem de longe, é um bagulho que você fala, cara, beleza, velho, não dá pra você mirar com a arma, ponto. Você fica passando a mira em volta da cabeça do cara, do corpo, e não mira onde você quer, tá ligado? Agora... você vê isso até em campeonato de cara que é profissional, entendeu? Os caras que manjam jogar, o cara vai mirar num maluco com o sniper, ele, tipo, tá mirando, ele vai pra diagonal, depois ele sobe um pouquinho, sabe? É, tipo, movimento... não é preciso.
É, o movimento não tem uma curva de movimento do tipo, porra, o cara tá com o mouse num canto, ele vai exatamente onde ele quer. Agora só te digo uma coisa, tio. Isso é a gente que joga. E o povo que é só consolista, o povo acha que ele tá tirando com a cara dele, você tá mentindo, velho. Não é, cara, exatamente. Não, de consolista de foder, cara. É que nem um amigo meu que joga, por exemplo, aquele Ghost Recon, sabe? Tipo, ele joga no Xbox só. Ele fala, não, porque eu sou bom, eu jogo no Xbox, miro, dou vários headshots. Eu falei, pô, você tá no console, joga no PC pra você ver o couro que você vai tomar. E não deu outra. Eu falei pra ele, quando saiu aquele bando do Battlefield 3, nossa, eu comprei pra ele, comprei pra mim. Aí eu falei, Belão, instala Battlefield 3 no seu PC, que eu sei que tô ligado que roda, e joga agora. Tudo bem, eu sei que é outro jogo, não tem nada a ver com o Ghost Recon, mas joga e depois agora você me fala o que quer jogar no Xbox e jogar no PC. Tipo, ele falou, mano, no PC não dá nem pra jogar. Tá ligado? Não, até você aprender, até você acostumar. É que ele tinha uma vantagem que ele também é jogador de CS, então ele já tem costume, tipo, de jogar com um jogo assim, que, mano, é disputado basicamente na mira. Mas mesmo assim, cara, ele pegou pra jogar no Xbox e jogar no PC. É, pô, isso é absurda, cara. Mas ele tá jogando CS no Xbox, é isso? É, não tem ajuste de mira, não tem compensação das coisas, não tem nada, mano. Eu jogo mais em console também, cara, e eu às vezes não tenho a precisão com o controle, eu admito isso, cara. Eu quero entender o que é precisão com mouse, com teclado. Então, tanto que eu fui jogar, por exemplo, quando eu comecei a jogar GTA, tá ligado? No GTA V, eu comecei a jogar no Xbox, falei, vou jogar só um pouquinho no Xbox, mas quando sair pra PC, eu termino no PC. Mas eu consegui terminar no Xbox, simplesmente por quê? Porque, mano, o jogo tem mira automática, tá ligado? Você não ia conseguir progredir naquele jogo se ele não tivesse mira automática. Seria insuportável jogar. Entendeu? Porque tem muitos momentos que você tá, tipo, sei lá, escondido atrás de um carro, você tem que mirar num cara, atirar num maluquinho, já tem que mirar no outro que passou correndo e vai te pegar onde você tá escondido, sabe? Então você simplesmente aperta o botão pra mirar, o cara já sai mirado no hominho que você tem que acertar. Como é no Red Dead Redemption, por exemplo, né? Porque a engine dá pra ver que é quase a mesma, tal. Né? Nesse sentido, tal, na questão das batalhas, tal. Então funcionou muito bem, tipo, joguei o jogo e, tipo, é prazeroso jogar o jogo assim e não tem problema de você falar, puta, que beleza, que paia, né, tipo, tem assist e, pô, beleza, eu mato todo mundo porque é automático. Mas, porra, se não fosse automático, não ia ter graça jogar o jogo, na minha opinião. Ia ser injogável. Essa é que nem minha situação no Skyrim. Agora, a questão dos trackpads vai ter que ser um negócio ultra sensível, cara. A ideia é essa. Hoje, eu acho que aí vai estar. Qual que é o notebook com essa sensibilidade? Calma, pera aí. Não misture laranja com maçã. Ah, não, eu tô falando assim, dele... é o que eu mais vejo, assim. Mas não é uma coisa. Eu, sim, imagino. É tipo assim, o trackpad que eles estão propondo é uma coisa tão exótica, mas tão exótica, que vai ter até a sensação de tato, velho. Então, porque assim, eu acho que a grande carteirada dos caras no controle vai ser esse que é a grande novidade do hardware dos caras, né? Eu tiro por base, assim, que nem eu não mexi no do Vita, mas o, assim, dos mais sensíveis que eu já mexi foi do da Vaio, da Sony, que, meu, você tem que ter um controle com a sua mão pra você mexer no trackpad ali, pra você mexer no mouse, cara, que eu achei um dos mais sensíveis que tem. É, não, eu tinha o meu Gateway, eu tinha o trackpad dele, cara, foi um dos melhores que eu já mexi, cara, tanto que eu conseguia jogar, tipo, não jogava bem, mas brincava, jogava CS, jogava Unreal no trackpad, tá ligado? E conseguia, porque funcionava, entendeu, o trackpad bem. Agora eu pego desse meu Lap CCI que eu tenho aqui, puto, o trackpad é uma merda. Meu da HP também, nem... Não, é, velho. Tem uns, cara, que antes de você encostar o dedo, você já consegue mexer no mouse, e tem outros que só com aquele talhadeira, cara, pra mexer, cara, o que é muito ruim. Sim, quantas vezes você não tá mexendo com o mouse, de repente o mouse vai pro outro lado, né, aí você tem que tirar o dedo e colocar o dedo de novo, é puta. Assim, é exatamente isso, né, a grande tecnologia dos caras, aparentemente, está nisso daí, né, tirando, claro, na inovação de, porra, não vamos pôr analógico, vamos pôr dois trackpads e não, foda-se a vida. Fala por baixo de comparação, cara, porque eu já acho o que a Vaio faz é muito sensível, cara. Eu tô imaginando aquilo melhorado nisso aqui, nesse controle, pra funcionar, cara. Pra funcionar. Pois é, né? vai ver mesmo como eles vão fazer, cara. Isso que vai ser, porque, cara, a grande ideia deles mesmo é a quebra do paradigma de jogo de PC, que é o paradigma que eu tenho, do tipo, não pra todos os jogos, claro, mas
FPS pra mim é jogo de PC, ponto. Não tem jeito, cara. Tipo, não, não existe. Beleza, eu jogo bem Battlefield no console. Porra, joga porque o jogo tem mira assistida, entendeu? Você não joga bem, você nunca vai jogar bem como você joga no console do PC. Não adianta o cara de console falar isso que o cara de PC esculacha, entendeu? Tá, cara, ele vai achar que a gente tá tirando com a cara dele. É, cara, porque meu PC... Não adianta, cara, eles não sai vão briga, acreditar. Véio, sai briga. Eles não vão acreditar, ponto. É o mesmo problema que tinha no CS, cara. Quando tinha o CS 1.6 e saiu o CS Source, o começo de CS Source, todo mundo que jogava no console achou CS animal. Por quê? Porque era basicamente da dedão, cara. Você apontava pro personagem, sentava o dedo e matava. Uhum. Que é o que o cara tava acostumado a fazer em console. Entendeu? Uhum. Aí os caras de console, ninguém jogava CS 1.6. Ah, porque CS 1.6 é uma merda. Porque lógico que é uma merda, porque você não acerta ninguém no CS, né? Você tá acostumado a atirar console, lá... Pô. É, você tá acostumado a atirar lá da puta que pariu e dar headshot nos caras automático, né? Cara, se bobear. Então é muita diferença, isso cara. Isso é uma coisa, tio, que eu quero que... Até indústria em geral nos jogos... Eles passem a fazer, que é parar de passar a mão na cabeça do jogador. Ô, oh, tadinho dele, não pode ficar frustradinho. Tadinho. É, pois é, cara. Tipo, não pode morrer, né? Não pode perder. Não pode ter game over definitivo, não pode ter um cara de pó. Pera aí, velho. Então, isso realmente do controle, cara. Eu realmente tô. Eu tô com o meu pé atrás aí. Nesse design deles, mas tô querendo que isso aconteça mesmo, de um controle que eu vou pegar e falar, caralho, olha que animal que é jogar um jogo de tiro nesse controle. Não, não vou falar assim, puta, é melhor que mouse, provavelmente não, mas eu vou poder finalmente falar, tipo, porra, olha, é tão bom quanto jogar no computador, sabe? Tipo, tô jogando aqui e tô de boa, não tô pastando pra jogar, entendeu? Posso estar perdendo, porque no mouse é melhor, mas não tô pastando. Mas é. Tô jogando bem, assim, tô me gostando. Agora, eu acho que ele não vai ser um controle bom pra alguns jogos de extrema precisão de apertar de botão, como algumas plataformas, alguns jogos, principalmente jogos de luta. O jogo de luta não vai ser muito bom. Não, vai ser impossível, luta, cara. É, isso que eu ia falar, jogo de luta vai, infelizmente vai inviabilizar bem, cara. Não, eu joguei Street Fighter 4 num iPhone, cara. Eu tive vontade de jogar o iPhone pela janela, cara. Eu tô achando que vai ser a mesma situação aqui. Eu também. Não, tanto porque... Mas é aquilo que eu até falei no começo. O problema mesmo vai ser grande com jogos que exigem muitos botões. Sim. Isso, aparentemente, não vai ter jeito. Que jogo de luta exige muitos botões. Principalmente Street Fighter, não, mano. Só não, Street Fighter exige 6. Mas não por isso. Tá ligado? Então... Os botões ele tem. Porque pensa que o trackpad dele pode ser 4. E tem os de cima e ainda tem os do fundo. O botão ele tem. É, ele botão tem, físico são 6, né? Pelo jeito aqui, né? Ele não tem botão mecânico na frente, que é o principal. Que é no lugar usual dos 4 botões da frente, frontais, ele não tem. Isso é que é o problema do jogo de luta. Ah, mas aí também o cara compra o controle de flipper, né? Aí, não tem é essa, não. Não, aí que é outro ponto que eu ia tocar. E o Steambox vai ter esse controle tal, o controle é bom tal. Mas se você não gostou, foda-se, velho. Você pega o de Play 4, bota, vai ficar tão lindo quanto, velho. Não, acho que. Pois é, se você gosta do de Play 4, você usa ele, mas né? Pô, é, nada véio. Vai impedir. Só né? do de Xbox 360, usa. Você gosta do Xbox One, você vai poder usar. Você vai usar a porra toda. Mesmo que não seja. É, isso é verdade. No caso do Xbox One, mesmo que não seja oficial, extraoficialmente vai dar, porque é Linux. Foda, velho. Eles botam. Em algum momento alguém vai dar jeito, né? Acho que em algum momento bem rápido. A galera agora, vai dar. Isso é verdade. Vocês já pensaram no valor da criancinha? Exatamente, cara. Nas Steam Machines eu nem dei opinião quanto a valor, porque. É, cara, computador não tem como, cara. É um negócio que, puta, vai variar absurdamente de preço. Dos mais baratinhos da Dell até os, mano, os que voam, é. Até os que voam da Razer, né? Nossa. Você vai comprar, vai vir computador com 3 placas de vídeo, fone, teclado, mouse e a TV, tá ligado? Então, não vai ter, isso não tem nem como competir. Eu acho o seguinte, um mediano, ele vai ser um pouco mais caro que um Play 4. Um mediano pra bom. Vai ser mais ou menos esse valor, um pouquinho maior que o preço que um Play 4. Mas... Ah, não, mas eu acho. A questão do computador, cara, eu acho que nem cabe pra gente discutir. É mais do controle mesmo, cara. Porque o computador, cara, é tantas opções, cara, é tantas configurações que, mano. Mas não tem como te falar. Não, eu creio. Você vai ter aquele nível, tipo. Não, com certeza. Vai existir
a build que é tipo assim, essa build é, o, é a build PlayStation 4, isso, entendeu? Que vai ser pra competir com o PlayStation 4 numa loja, talvez. Eu creio que a média pode ser um 599, sabe? Pois é, a média, tipo assim, da média de, da build que roda todos os jogos, vamos isso, dizer assim. Isso. Talvez não todos no full, não, dizer no, não, mas que pode no todos os jogos. Eu acho que esse valor aí. 599 pra rodar full? Eu acho que não, cara, não, eu acho que não. Na TV não, cara. Não, TV Full HD ainda. Na TV Full HD eu acho que sim, cara. Caramba, não, ô, dá não, louco, cara. Não dá não, acho que também não dá não, cara. PC não dá. Mas depende do tamanho também, né? Nós temos que falar da potência versus tamanho. Não, que foi resolução Full HD, cara. 1920x1080 não roda, cara. Você lembra que vai 60 FPS bem não roda. Os pequenininhos e os maiores não. Então, pra poder vir com mais de uma placa de vídeo, vai ter que ser maiorzinho. Não, não, mas eu acho que mais que uma placa de vídeo pra rodar Full HD não tem necessidade, não, tá ligado? Porque tem muita placa de vídeo aí que já suporta rodar os jogos bem no talo, assim. Às vezes, no máximo, você tem que tirar um pouco de anti-aliasing, que é coisa que, nossa, meu jogo ficou horrível agora. Não é isso, entendeu? Tipo, nossa, melhor... É, piora muito pouca coisa, entendeu? É totalmente eye candy total. Mas dá pra, cara, eu acho que vai existir as versões tipo de, sei lá, 899... que vão ser as nervosas, assim, tipo, com SLI, como você falou, tipo, ah, essa build aqui é pronta pra resolução 4K. Aquelas, entendeu? Que o Brasil nunca vai ver, sabe? Porque é impossível exatamente comprar. Nunca vai ter grana pra pagar. Mas, e vão ter as também... Tá do Wake jogar isso aí. É, vão ter as, tipo, de, meu, de 99 até 899, eu acho, entendeu? Vai ser bem variado. Porque, meu, calcular isso aqui, cara... Esse controle, você acha que seria mais ou menos quanto? Pois é, vamos falar do controle, cara. O controle... Eu acho que, meu, eventualmente isso, infelizmente, a Valve não vai conseguir fugir, cara. Eles vão ter que lançar dois modelos, eu acho. Infelizmente. Dois modelos? Porque, é, cara, de alguma forma... Uma tela e uma com 100. É, provavelmente. E eles vão ter que baratear de alguma forma. Porque provavelmente esse modelo que eles especificaram vai ser caro, mano. Não adianta. Ele vai ser mais caro que um controle de Xbox, entendeu? Com certeza. E talvez mais caro que um DualShock 4, porque o DualShock 4 tem bastante coisa também, né, mano? Ele tem uma tela de toque ali, uma tela de toque não, ele tem uma bagulho de toque. É, touchscreen, no caso, acho que seria mais caro por causa dessa tela mesmo. Pois é, exatamente. A gente sabe qual é a tecnologia que essa tela vai usar. Então, não, mas mesmo assim, cara, se for um LCD, se for um LCD que dá pra ser de toque, já vai ser mais caro. Pode ser e um pelo EP, tamanho... tio. Poderia ser um EP modificada, não sei. Não, não, mas aí que tá, pelo tamanho, cara, se for pra eles mostrarem coisas do tipo, pô, a gente quer mostrar, meu, que for munição, que for mostrar um mapa, já vai ter que ter uma resolução relativamente boa, entendeu? É. Não vai poder ser um ícone. Pode ser só um ícone também, a gente não sabe. Não, então é, exato, mas... suspenso ainda, ninguém viu ainda ele com a tela. Foi. Então, cara, mas eu ainda acho que eventualmente eles vão ter que vão fazer esse esquema de ter dois modelos. Fazer por dois motivos, na verdade. Porque vai ter o cara que vai querer comprar o que faz tudo, que porra, esse controle é legal, faz tudo, eu vou querer comprar esse, porque, meu, eu jogo de tudo. E vai ter o cara que só vai jogar Super Mario, entendeu? Sim. Então, o cara que vai jogar só Super Mario, assim, eu tô dizendo no modo de dizer, né? Vamos dizer, o cara só vai jogar, o cara só vai jogar platformer, jogo indie... E joguinhos casuais, que é o que ele curte. Tipo, porra, eu não curto jogar Team Fortress, entendeu? Tipo, quero jogar joguinho que eu fico lá sentadinho de boa jogando. Dá os botãozinhos. É, e aí às vezes o cara para e pensa, puta, eu não vou investir, sei lá, meu, $150 num controle, entendeu? Tipo, é muito inviável. Não. Considera, lógico, chutando um preço bem alto. Aí talvez a Valve lance um modelo menor pra poder pegar esses caras, entendeu? Tipo, ó... Vamos penetrar no mercado do cara. O cara que já tem um PC, talvez, mas ele vai comprar nosso controlinho. Olha, vendo aqui no eBay, tá saindo $40 um novo do Xbox. Eu chuto isso. $120 esse aqui, cara. Quanto que custa um DualShock 3? Vamos ver. Original Sony. Peraí. Cadê? Oh, fechei a tranqueira aqui, peraí. Vamos lá. Eu acho que deve custar menos, cara. Só deixa eu confirmar. Será que menos que o controle de Xbox? Eu será? Acho, cara. Acho que o controle de Xbox é. Até porque ele é melhor. Falei, ele é melhor. Aí eu é tenho mesmo. Play 3, mas é ele é mesmo. Melhor.
Falem, mandem e-mails, deixa eu ver aqui tudo. Na época eu tinha o Play 3, eu já tinha o controle de Xbox, rapaz, foi um dos motivos de vender. Mas eu vou falar, cara, eu sempre paguei pau pro 6X, mas depois que eu tive um Xbox também, cara, é um controlinho, puta controlinho confortável, cara, eu vou ser sincero. Eu vou falar também um bagulho, depois que você joga no do Xbox, quando você vai jogar no do Play 3, cara, você sente ele muito pequeno, parece um controle paraguaio, cara. É. Mano, não pode ser, cara. O quê? $16, cara. É, então, você falou, mas esses são os piratão, tal, com certeza. Não, deixa eu ver aqui, deixa eu dar uma caçada. Eu não sei quanto é o preço do controle. Não, 31, né? Errei. $31. Mesmo assim. É, então. Mas, cara... Não, mas seja $30 o do Play e 40 o da Microsoft. Uhum. Considerando o da Valve aí, cara, eles vão vender o controle, pô, colocando já chutando alto, porque a gente teria que fazer uma comparação, na verdade, com os controles do Xbox One e do DualShock 4, né? Que são os controles mais avançados, né? Sim. Que dá pra colocar uma base de preço melhor aí. Mas, cara, eu não imagino também que a Microsoft não vai vender um controle a $80, entendeu? Ah, tipo, ela não é maluca, ela tem que achar alguma forma de que for vender por 50. Não, o controle dela vai ser... O controle da Microsoft vai ser mais simples também do que do Play 4. É de menos então, coisa. Não, é o mesmo do Play 4, cara. Não dá pros caras venderem um controle de Play 4 a $60, $70. É muito não. caro, velho. Mas os fãs já anunciaram quanto seria o controle do Play 4. Vamos ver se eu acho aqui algum lugar rapidinho. É, cara, não. Então, esse controle da Steam, cara, é uma... Primeiro, é uma tecnologia nova, né, cara? E totalmente diferente de um controle analógico. Convencional, né? De um controle... Pô, vamos colocar até aí um controle mecânico, vamos exato. Dizer assim. É. Pode-se dizer que é um controle digital, meu. É um... Totalmente, ainda né? Ainda tem essas coisas do haptic dele, haptic sensor, não sei o que lá, que vai fazer, vai transmitir som, vai usar esses analógicos, esses trackpad, com caixinha de som e além de som, transmitir tato também. Que isso, mesmo. Porra! Isso. Vai ser transmitir tato e fazer barulho também. Então, nossa. Ele é uma coisa de alienígena aí. Bem a cara dos caras mesmo inventar, né? Só podiam ser eles pra inventar um bagulho desse. Talvez ele possa ser tão caro quanto o Wii U, deixa eu ver. É, então. Vai, ah, então, vai. Não, chega tanto, não, o controle do Wii U, pô, aquele Wii U. Tablet lá. Sim, não, o controle do Wii U não vende separado, eu acho. Não, acho que vende, sim. Eu não sei, mas deve ter nego quem manda aí o bagulho. É que quebrou o console e tá vendendo o controle só. Mas deve ser mais barato que o do Wii U, tanto que a tela... O cara joga o Wii U fora, né? É. Vou vender o controle, depois eu recupero um pouco do investimento. Vou jogar o Wii U fora, vou usar um controle de Dreamcast. Quanto é que é o controle do Wii U? Cara, não, mas enfim. Não, mas não vai não. É. É, aqui só vende o emote. Mas aí, cara, colocando mais ou menos a margem de preço aí dos caras, cara, eu acho... Que os caras talvez façam aí uma versão mais cara, como eu falei. Achei. Quanto que é? $102. $102, cara? $102. É, mas estimado isso, né? Estimado. Não. Porque não tem. E o DualShock? E o DualShock 4? Você chegou a ver, ó, achou o preço do estimado? Peraí. Então, não, de qualquer forma, cara, a minha opinião, eu acho que pro controle de... Do controle da Valve aí, eu acho que vai ser uns $80 pro modelo Blaster, entendeu? Tipo, se é que eles façam isso mesmo, de ter dois modelos. E vão colocar provavelmente o preço do controle deles, o normalzinho, entre uns $50 ou $60, eu acho. Entendeu? Talvez com fio. Achei. O preço do DualShock 4 tá $50 ou $60. Pois é, ai. Então tá vendo? É. Já é compatível. Ele é um controle sem fio, Bluetooth. E por isso que a Valve poderia fazer. Ela poderia lançar um modelo com fio e um modelo sem. Tem N formas ela fazer uma melhoria de preço, entendeu? Um modelo com fio, um modelo sem. Um modelo com fio e sem a tela LCD, entendeu? Tipo, sim. E, meu, jogando nisso aí. E uma coisa interessante, falando de descontrole do DualShock, que a Sony anunciou que ele vai ser completamente compatível ao PC, sem ter que instalar nada. É, mas já era a hora também, né? Porque, porra, era uma merda pra usar o DualShock 3 também. Muita merda. E seria aí, ó. E foi a jogada dela também. Como você quer jogo de luta, você não, você tem um Play 4, você quer jogar jogos específicos, compra o controle aqui do Play 4, compra o nosso aqui, ó. Tome. Pois é, hein. Compra o Play 4 também depois e vende um rim. Mas é, cara, então, eu voto também isso aí, cara. Eu acho que o controle
A versãozinha mais simples vai ser 50 a 60 dólares e a versão parrudona aí uns 80 dólares eu colocaria. O que é caro pro controle, porque se você for parar pra pensar, é o preço aí de dois jogos praticamente. Entendeu? Então é meio complicado, mas eu acho que vai ser isso mesmo, cara. Talvez eles consigam ter alguma maracutaia aí e vender, tipo, por cinquentinha. Que aí vai ser um puta canal. Vai ser 70 entendeu? Dólares mesmo. Tem... É, eu acho que vai ser. Eu acho que vai ser uns 80. Vai ser mais barato que o do Wii U, isso é certo. É, com certeza. E vai servir pra alguma coisa. Ai. Dá um olho abraço. Do Will dá pra você jogar remoto, né? No banheiro. É verdade. Tem isso. Ah, e, cara, e aí, enfim, então, cara, alguém quer falar mais alguma coisa sobre os coisas do Steam aí? Ah, os acessórios? Overlord jogue The King of Fighters com esse controle. Eu quero ver, cara. Nossa, imagina. Poxa, Para aí, showdown, né? Poxa, eu vou montar um controle de arcade pra mim, vai pra usar. Não, nossa, vai ser... não, é, vai ser o canal, vai funcionar mesmo, vai ser USB, é só ligar e funfar, é? Já era. Porque legal. Fica pastando. Isso é uma coisa que eu gostei, por exemplo. Eu não gostei do Play, tanto do Play 3 por causa do controle dele, me atrapalhava a minha diversão. Então, só tem um bicho que eu posso botar até o do controle arcade, até um Razer Hydra. Eu até já comprei aqui, peguei uma promoçãozinha aqui. Mouse, teclado, controle do Steam, o que diabo eu quiser, isso é um plus. Você não gosta de certo controle, você usa outro, ótimo. Tudo só continuamos amigos. Pois é, exatamente. A máquina você continua usando a mesma, mas o controle você usa o qual você quiser, você né? Gosta. Tanto que a própria Valve não vai forçar você a usar o controle dela com o SteamOS. Então, não seria uma puta muito esporte, né? Mas. Isso é o legal dela. Isso aí eles entenderam bem o espírito de quem joga no computador. É, eles têm estatística de tudo, na verdade, né? Então, porque o próprio Steam ele coleta estatísticas do seu computador, né? Meu, que controle que você usa, que hardware que você usa, que jogos que você mais joga. Então, porra, o cara sabe, né? Ele tem como fazer um bagulho totalmente direcionado mesmo. E é uma empresa toda baseada no social, de sua opinião e tal, e leva em conta e muda e tal. Uhum. É, do tipo, conta aí o que você acha pra gente fazer, né? Tal, melhorar, né? E ela é bem... diferente da Sony, que fala, ah, você usa o Windows no Play 3, foda-se, azar o seu. É, outro. É bem tipo, ah, então, só de raiva. Você gosta da interface antiga do Xbox? Azar o seu, toma esse dashboard aí novo na sua cara. Ela não faz isso. Ela não faz isso. Enfim. Então, enfim, chega de podcast, então, vamos finalizar aí. Falamos sobre o... Mantle, tio, também. Ah, mas não, já é assunto mais novo ainda. Deixa pra um próximo, pra gente falar de placa de vídeo só. Então, resumindo só, eu acho que ele vai ser o tapa final nessa portagem dos jogos de PC pro Steambox, porque ele vai ser open source. Ok, pode alavancar bem. Vai alavancar bem por ele ser open source. E ele e pro grande problema normalmente ser a API, né? Isso. E os caras vão remover esse problema. Vai né? tirar porque o você investido comigo, porque ele é todo de baixo nível. E age direto com a placa de vídeo e tal. E isso vai fazer muito a NVIDIA correr ou se desesperar ou abrir mão do FiziX, porque ela vai se foder, velho. Dá um jeito, né, de resolver o lado dela. É, ela pode chegar aqui, ó, Valve, aqui, ó, o drive aqui, ou faça aí um drivezinho aí, ou sei lá, fazer alguma coisa, um grupo e tal, pra dar um negócio fechado. Mas eu não sei se ela vai se dar muito bem, não. Porque ela já se alinhou nos consoles. Perdeu a bocada. Ela vai perder mais essa bocada, ela vai se matar financeiramente. Tá certo. Enfim, falamos então sobre o Steam Living Room, né? Falamos do SteamOS, do Steam, das Steam Machines, do Steam Controller. E aquele jabazinho nosso de fim de podcast, como sempre, então... Gostou do nosso podcast? Visite nosso blog, www.newsinside.org. Lá você pode entrar na categoria podcast, você pode baixar as outras edições do podcast em arquivos MP3 para você ouvir aí onde você quiser. E gostou do nosso podcast, quer assinar também no nosso blog newsinside.org, você vai lá do lado direito do blog, todas as páginas do blog tem isso, você tem o botãozinho lá, o famosinho chiclete verde, clique nele, você vai para uma página do Feedburner, lá você vai poder assinar o nosso podcast via iTunes, via Google Reader, via... O Google Reader não tem mais, na verdade, né? Via iTunes, via outros agregadores aí, o Feedly, por exemplo, né? Tipo, o Google Reader não é mais exemplo. E, por fim, gostou, quer mandar um e-mail pra gente? Nosso e-mail é podcast@newsinside.org. Mande e-mails pra gente aí, sugestões, críticas, dúvidas, sugestões de pauta, mande um salve, coisas aí que você pode mandar, que nós lemos o seu e-mail aí. E é isso aí, então. Fale tchau, senhor Darkus.
Falou, pessoal. Espero vocês no Steam pra gente jogar dar uns tirinhos. Dar uns tecos. Dar uns tecos e bater uns vícios aí. Tá certo. Fale tchau, senhor Dante Borges. Falou, galera. E limpe, feliz aniversário. Nossa, olha só. Tá lá no Matuto comendo essa. Até lá. Eu até não vi aqui entrar aqui, não, não falou nada. É porque a gente não foi no Matuto, ele ficou bravo que eu falei que ia gravar podcast. Que beleza, então. Feliz aniversário, Olímpio, pra você também. É. E é isso aí, então. O podcast News Ed fica por aqui. Daqui ou 15 dias temos outra edição do nosso podcast aí. Falou, então. Tchau, tchau, Aral. Um abraço, galera.